Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre prioridade do governo, é prorrogar o auxílio emergencial e criar o Renda Brasil. E aí pessoal, aqui quem fala é o Marlon. Eu vim aqui agradecer o Leandro Vieira do canal Cartões de Crédito Alta Renda pelas suas orientações. Eu acompanho o canal há mais de 1 ano e meio, eu tenho 20 anos. E já alcancei aí mais de 16 cartões, incluindo eles o meu cartão de crédito do Inter, com um limite acima de 5 mil, e o meu cartão do Nubank também, com acima de R$ 2.000 de limite. Valeu, pessoal, um abraço aí. Bem, gente, eu postei uma matéria referente a este assunto também, dada a matéria para uma outra instituição jornalística, tá? E no caso, agora, mais uma vez, vem uma matéria. Com os comentários que eu também fiz naquele vídeo, que é este que eu estou mostrando para vocês, referente à prorrogação do auxílio emergencial. Eu quero ler a nota para vocês aqui, para a gente entender um pouquinho, depois a gente discutir o assunto, tá certo? A prioridade do governo Jair Bolsonaro neste segundo semestre não são as reformas tributárias nem administrativas, mas aprovar no Congresso Nacional a prorrogação do auxílio emergencial e a criação do programa Social Renda Brasil. O Palácio do Planalto já orientou alguns líderes a começar as negociações neste sentido. Segundo um assessor presidencial, isso não significa que o governo não tenha interesse em aprovar a reforma tributária, pelo contrário. Porém, esse assessor destaca que o enfrentamento da pandemia do novo coronavírus demanda manter uma proteção social às faixas mais vulneráveis da população nos próximos meses. Além disso, ao componente político, o auxílio emergencial aumentou a aprovação de Bolsonaro, principalmente na região Nordeste, onde ele perdeu na eleição presidencial de 2018. Ou seja, a manutenção do benefício neste ano e a sua incorporação pelo Renda Brasil são estratégicos para a campanha da reeleição de Bolsonaro. Segundo auxiliares do presidente, o governo vai definir uma estratégia com seus aliados no Congresso para aprovar a prorrogação do auxílio emergencial e a criação do Renda Brasil a partir de 2021. Líderes afirmam que o governo tem duas preocupações: o valor do benefício e a fonte de financiamento. Bem, a matéria é extensa, eu vou deixar o link aqui embaixo do vídeo para vocês, então vocês vão poder acompanhar toda essa matéria aqui embaixo do nosso vídeo. E falo com vocês referente a este assunto. Vocês sabem muito bem que realmente o Bolsonaro teve agora nas suas últimas pesquisas uma elevação do potencial aí dele para as próximas eleições, onde subiu a aceitação da população perante o Jair Messias Bolsonaro, nosso presidente atual aqui no Brasil, né? Portanto, com essas novas informações, pela primeira vez, ele sobe aí na pesquisa dada à imprensa, onde também a população na região do Nordeste, onde ele teve os seus pontos aí negativos de votos, agora começa a flutuar aí para o lado positivo, né? Isso porque a população que está dependendo literalmente do auxílio emergencial vem aceitando, né, as propostas que o Bolsonaro vem fazendo, inclusive dando pontos positivos para o governo, uma vez que nós já estamos chegando aí na quinta parcela do auxílio e com a pretensão da prorrogação do auxílio para 2021, no caso, janeiro, fevereiro e março. Isso acontecendo, logicamente, que o voto dele de confiança perante a população, e assim ele ganhando a popularidade também junto às pessoas que estão necessitadas literalmente deste auxílio emergencial. Então, segundo a nota da imprensa, que eu acabei de ler para vocês, mas o que vem acontecendo durante esses últimos meses, não tem volta, não tem como o presidente Jair Bolsonaro não aceitar, a não ser a implantação aí de mais parcelas do auxílio emergencial, prorrogando então de forma maciça esta prorrogação do auxílio emergencial. Não tem volta, não tem como ele não aceitar a prorrogação. Se vocês pegarem os vídeos anteriores que eu já fiz, eu falo isso também, que o auxílio ele será prorrogado, sim,
mas vai chegar um ponto que não tem mais como prorrogar. Então, essa prorrogação que vai acontecer agora, talvez será a última vez que nós vamos falar de prorrogação do auxílio. Uma porque eles têm em meta e lançar o Renda Brasil, como também já fizemos vídeo falando desse novo programa social do governo Jair Bolsonaro, tá certo? Então tá aí para vocês a nota, mais uma informando sobre a prorrogação do auxílio emergencial, na voz e na boca de jornalistas renomados, onde tem aí consigo informações quentinhas de lá de dentro do Planalto, né? Onde realmente vai acontecer essa prorrogação do auxílio emergencial, deixando as pessoas que estão precisando desse valor, desse dinheiro aí, para se manter com mais tranquilidade, assim conseguindo então essas prorrogações junto ao auxílio emergencial. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo dentro do nosso quadro. E agora, Leandro, no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.